Três carros muito confortáveis na faixa de 30 mil reais. E o último pessoal é apaixonado por ele. Muitos vão chamar de bomba. Eu discordo. Eu só acho que esse carro aqui é bomba quando não tem dono. As versões automáticas são um pouco mais complicadas, sim. Eu indico a versão manual. O que esse carro mais sofre é a parte elétrica e suspensão. Na versão manual, se o carro tiver bem mantido, dificilmente vai te dar grandes dores de cabeça. É um carro muito confortável, bom espaço interno, vale a pena. Vectra C. Tanto faz se for o hatch ou o sedã vai ser maior, obviamente, vai ter um melhor porta-malas. Um bom carro não vai te dar grandes dificuldades na hora de manter, acha peça com facilidade. O único problema, o maior problema desse carro é o consumo. Não é confortável como um Vectra B que tem suspensão multilink, porém, não vai te desapontar. E Fan X60, não! Tanto faz se for sedã ou perua, perua Fielder. O pessoal é apaixonado pelo Corolla Brad Pitt e, na minha opinião, é uma das melhores, se não a melhor geração do Corolla. Vai ser difícil você achar um carro desses com baixa quilometragem ou que tenha as manutenções em dia. O pessoal tem na cabeça que esse carro não quebra e acaba não fazendo todas as manutenções recomendadas e aí acaba dando alguns BO para quem compra. Se você comprar um que tem histórico de manutenção, que seja bem cuidado, pode abraçar sem medo que o carro vale muito a pena e é muito confortável. Chegando nos 60% de mais uma ação e por apenas algumas moedinhas, esse Civic pode parar na tua garagem com frete, transferência grátis e tem mais de 15 mil reais em cotas premiadas. Bora participar!